Bom, nós temos as carboxamidas, temos os outros grupos químicos, os triazóis, as estrobirulinas, usadas no manejo de doenças da soja. E as carboxamidas foi o último grupo químico que entrou para compor esse manejo das doenças da soja. E desde quando elas chegaram no mercado, tem sido o melhor grupo químico, com alguma diferenciação entre essas moléculas, mas as principais moléculas para o manejo da ferrugem da soja têm sido dentro desse grupo químico das carboxamidas. Atualmente houve alguma mudança na última safra, 16-17, teve alguma mudança, mas ainda fazem parte do programa de manejo. Não podemos abdicar de nenhum grupo químico, todos eles são importantes para nós fazermos o manejo das doenças em soja. O grupo químico todo é afetado. Como em alguns, o exemplo que nós temos da última alteração foi no grupo químico das estrobirulinas. Nas estrobirulinas também, todo o grupo químico foi afetado pelo fungo, em função dessa mutação que o fungo tem, afeta todas as moléculas do grupo químico. Porém, pode dar alguma variação entre as carboxamidas, mas todas elas são afetadas pela mutação que ocorre nessa resistência que a Phacopsora apresenta aos grupos químicos, todos eles, nesse caso, estamos falando especificamente das carboxamidas. As carboxamidas, elas não ocorreu uma resistência total, ocorreu uma alteração de sensibilidade, essa mutação propiciou essa alteração de sensibilidade. Nos ensaios de campo que nós fizemos, nós observamos essa diminuição na eficiência de controle, porém nós não podemos abdicar de nenhum grupo químico e nós, em função da ferrugem ter ficado, da Phacopsora ter ficado resistente a praticamente todos esses principais grupos químicos que nós temos utilizado. Então, as estratégias para continuar trabalhando com esses grupos químicos, pensando especificamente na carboxamida, é procurar rotacionar com outros grupos químicos, misturar com produtos protetores, misturar com produtos de contato que possam ajudar dentro dessa perspectiva, dentro desse manejo da cultura. Outras estratégias que a gente pode utilizar junto com as carboxamidas é essa, como já havia falado, nessa rotação de produtos. Tem alguns produtos do grupo químico dos triazóis com estrobirulinas, ou dentro das carboxamidas que já estão misturadas com estrobirulinas, misturar algum outro componente ou incrementar um triazol, uma dose maior de triazol, ou incrementar um produto multissítio que possa dar essa proteção maior, auxiliar mais nesse manejo da doença. E nós temos dentro desse princípio que eu falei, ou multissítio ou incrementar a dose de triazol. O Cipres é uma dose maior de triazol que pode ser incorporada, auxilia nesse manejo da resistência à carboxamida ou dessa alteração de sensibilidade da carboxamida que nós temos observado em campo. Nós temos tido ótimos resultados, bons resultados, quando adicionamos o Cipres junto com, no caso, o Elatus, fornecendo uma boa quantidade, uma boa eficácia de controle. Bom, nesses grupos químicos anteriores, principalmente os triazóis, onde ocorreram os primeiros casos de resistência, depois as estrobirulinas, também nós tivemos mais recentemente essa perda de sensibilidade, essa mutação que o fungo sofreu, propiciando essa resistência às estrobirulinas. Nós acabamos aprendendo muitas lições nesse passado recente aí em relação a esse manejo da doença. Um primeiro ponto é que dificilmente um produto que seja os chamados sistêmicos ou produtos sítio-específicos, eles provavelmente o fungo vai ficar resistente a eles num momento ou no outro. Se surgirem novos grupos químicos, haverá esse problema num futuro recente, um futuro próximo. Nesse caso das carboxamidas, foi 3, 4 anos logo na sequência, ocorreu esse problema. E o que nós podemos aprender disso tudo? Então, esse manejo que nós já temos feito nesse transcorrer do tempo, nós perdemos a eficiência de alguns produtos, vamos pegar o exemplo dos triazóis, mas nós conseguimos misturar com outros produtos. Eficácia de campo é muito importante, então nós sabemos que a eficiência do produto está menor, nós precisamos acertar melhor o alvo, saber como aplicar de forma correta, aplicar no momento correto para conseguir manejar adequadamente esses produtos. Mesmo que haja ou que ocorra essa redução de sensibilidade dos produtos, nós conseguimos manejar no campo desde que nós prestemos mais atenção. Dentro da nossa experiência, dentro das discussões que nós fazemos em congressos, em reuniões com todos os pesquisadores, o melhor momento para nós aplicarmos sempre é antes da infecção. Então, e pensando no caso das carboxamidas, é essencial que ela seja aplicada antes de ocorrer a infecção. Por características do produto, por ele, esse grupo químico atuar na respiração do fungo, na cadeia respiratória do fungo, então ele precisa ser aplicado de forma preventiva.
Agora, quanto preventivo que nós precisamos aplicar? Nos trabalhos de campo que nós observamos, uma semana antes que nós aplicamos de ter observado os primeiros sintomas do campo, foi o melhor momento. O problema é que dificilmente a gente consegue saber quando vai ser essa primeira semana antes de aparecerem os sintomas. E outro detalhe, se nós esperarmos para ver os sintomas, já estamos atrasados. Tem que ser a constatação logo no início dos sintomas para conseguir manejar esses produtos. Então, de uma forma resumida, os grupos químicos têm reduzido essa eficiência, como nós falamos anteriormente, e as carboxamidas, dentro do princípio ativo dela, do mecanismo de funcionamento dela, tem que ser aplicada antes da infecção do fungo dentro das folhas. Todos os produtos têm que ser aplicados de forma preventiva, só que alguns deles apresentam um certo controle, um efeito erradicativo em cima das pústulas de ferrugem. Outros grupos químicos, estrobirulina, as carboxamidas principalmente, eles não têm esse efeito posterior à infecção. Então eles têm que ser aplicados antes e os outros acabam tendo essa outra eficácia, principalmente nos casos triazóis, mas se nós conseguirmos subir um pouco mais a dose deles, não estamos pensando aqui em termos de resistência, mas em termos de eficácia no campo, se subirmos um pouco a dose deles, eles conseguem ter uma eficácia maior no campo. E tem também os multissítios que a gente pode compor dentro desse manejo da doença, que podem auxiliar também nessa perspectiva de melhora de eficácia de controle.